Pessoal, beleza? Começando mais um podcast Carcarás, o seu tradicional programa de notícia, entretenimento, política, alta cultura e muita, mas muita zoeira. E neste programa eu estou aqui com o meu queridíssimo convidado de hoje, professor Lima Campos Júnior. Professor Campos Júnior, que já é um conhecido de vocês, já esteve aqui várias vezes em nosso podcast, né, trazendo comentários lúcidos, ponderados e com embasamento na literatura, coisa que o brasileiro não faz, o brasileiro gosta de opinar sem estudar, né? Não é o caso do professor Campos Júnior, não à toa ele já esteve conosco várias e várias vezes. E também faz o quadro Resenha Cultural lá no YouTube. Então aproveite e já se inscreve no nosso canal no YouTube, Carcarás, Juventude Conservadora da UFMA. Siga também o grupo Carcarás lá no Twitter, @CarcarásUFMA. Temos também a nossa conta no Instagram. Fazemos lives, postamos posts de zoeira, fazemos memes do Flávio Dino. Então siga a gente lá no Instagram, @carcarais_ufma. Tem sorteio de livro por lá também. E este programa, como sempre, é oferecimento da livraria e editora Resistência Cultural, o melhor lugar para comprar livros aqui em São Luís do Maranhão. Entre aí no site, nas suas redes e conheça os seus editados e lançamentos. E tem coisa nova chegando. Livraria e editora Resistência Cultural. Então é isso, sem mais delongas, já manda esse link aí pros seus amigos, compartilha aí no grupo da família, no grupo da igreja, né? Vamos deixar a milícia virtual trabalhar. Jogue esse grupo aí, esse link em seus grupos no WhatsApp e vamos ao nosso podcast, que hoje é para tratar de um tema que parou o Brasil e o mundo, né? Que é o tal do coronavírus, o Covid-19, o tal do vírus chinês. Para falar aqui sobre isso, eu trouxe meu caro amigo, professor Lima Campos Júnior. Seja bem-vindo, Campos. Muito obrigado, Max. Boa tarde a todos os ouvintes, boa tarde a você. É sempre uma satisfação estar aqui nesse podcast. Vamos falar sobre esse terror, esse pânico, esse desequilíbrio psicológico que essa ditadura comunista chinesa tem provocado no Ocidente, além dessa quebradeira econômica muito bem planejada para nos deixar na miséria. Então, já pegando o gancho, e o que tu tá achando, Campo, desse isolamento social, dessa quarentena forçada, né? Não só aqui em São Luís, como em vários lugares do Brasil e do mundo inteiro, os governos têm tomado medidas radicais e extremas de uma quarentena social forçada, né? Proibindo as pessoas até de sair de casa, como no caso da França e muitos outros países. Eu vi um vídeo da polícia francesa proibindo as pessoas, né, revistando quem estava na rua e recomendando, entre aspas, né, recomendando as pessoas a saírem das ruas e irem para casa. E no Brasil também não é diferente. Além disso, o comércio está fechado, né, muitas empresas aí não estão abrindo as portas, restaurantes estão funcionando aí só pelo delivery, funcionários estão saindo, né, muitos funcionários estão saindo, não estão indo ao serviço. Então, como é que o senhor vê tudo isso, Campos? O senhor acha que seria a melhor saída, né? Há uma polêmica, né? Tem gente que acha que o isolamento social não resolve, tem gente que acha que fechar o comércio vai criar um caos na economia e que aí o antídoto vai acabar sendo pior do que a doença.
E tem gente que acha que não, né? Que isso tudo aí tem que ser feito, que as pessoas têm que ser obrigadas a não sair de casa, têm que ficarem isoladas. O que você acha sobre isso? Qual é a sua opinião? Bom, eu vou opinar sem opinar. Eu vou comentar o que a gente tem tomado conhecimento a respeito dos relatórios que chegaram até nós via OMS, a Organização Mundial de Saúde. Primeiro, já é do conhecimento de todo mundo que a China escondeu esse problema. Segundo, que os relatórios que a China enviou para a OMS não condiziam com a realidade tal como ela era. De certa forma, não despertava nenhum tipo de precaução no Ocidente mais relevante. E aí os estados europeus e ocidentais, melhor dizendo, os países do Ocidente, não deram o devido cuidado que se devia dar, porque foram todos enganados por esse relatório que a OMS passou, que porventura veio direto da China, né? Inclusive dizendo que o vírus ele não era letal e que ele não tinha esse poder de contaminação tão exacerbado. E aí, só que depois o que se revelou foi algo exatamente contrário. Então a China enganou a Organização Mundial de Saúde, que porventura enganou o mundo inteiro e que porventura está causando todo esse problema. Tá, segundo, por que será que na China já estão acabando os casos? Primeiro, muitas pessoas que estavam contaminadas morreram. As pessoas que tentaram alertar o Ocidente foram assassinadas e jornalistas que tentaram alertar o Ocidente desapareceram. Mais ainda, a China agora está cancelando a licença de trabalho. Vai ser a maior expulsão da história de jornalistas da China. Se não me engano, em torno de 10 a 10 mil ou 150 mil, não me lembro dos dados agora, mas posso verificar. Vão ser simplesmente expulsos porque a China não vai renovar a credencial desses jornalistas para que eles continuem trabalhando na China. Ou seja, eles querem expulsar o máximo possível de jornalistas estrangeiros para que, caso a China tenha que tomar medidas mais drásticas, eles não possam fazer a cobertura, meu filho. Que é a coisa mais óbvia do mundo, que isso sempre aconteceu nas É, o ditaduras. comunista sempre Então, agiu assim, dessa forma, né? por que será que a China vai expulsar esse tanto de jornalistas da China? Ela quer esconder o quê? E mais ainda, você não vê nenhuma histeria nem da Globo, nem da Bandeirantes, da CNN, da imprensa internacional contra a China, que está promovendo uma ação dura e drástica contra os seus pares. Por que será que a imprensa internacional não critica a China contra essa ditadura brutal, contra essa expulsão jornalística mundial? E ninguém fala nada. Então você vê que, de certa forma, há sim um conluio jornalístico querendo proteger a China, querendo eximi-la das suas responsabilidades. Outra objeção que tem que ser feita é: a China já está com as suas indústrias funcionando. Até semana que vem tudo volta ao normal. A Rússia também está a todo vapor e a Rússia não deu toque de recolher. Então, Não parou. por que que a Rússia continua funcionando e conseguiu controlar o vírus sem ter que dar toque de recolher ao povo, né? Então, por que que só aqui no Ocidente é que todo mundo tem que ficar trancafiado, a economia quebrada e a imprensa nacional e internacional tocando um terror psicológico nas pessoas, causando pânico e, além do mais, impedindo o país de gerar riqueza, de gerar produto, PIB econômico, e porventura vai ter um problema muito maior no fim do ano, que as pessoas vão continuar mais pobres. E se essas pessoas perderem seus empregos, como elas vão se alimentar? E se o vírus atacá-las num estágio de inanição, elas serão vítimas muito mais favoráveis. Então, essas informações estão muito desencontradas. Qualquer pessoa que raciocine de forma. Tal como qualquer pessoa que raciocinar a buscar a realidade tal como ela é, vai ver que há um verdadeiro desencontro de informações que estão tentando. E nesse desencontro de informações, o Ocidente está caindo como um patinho, sendo vítima da ditadura chinesa que controla os mecanismos de comunicação, sobretudo no Brasil. E muito bem lembrado, né, sobre os jornalistas lá. Se a China antes já era um país fechado, eles não podem usar como embaixador chinês o Twitter. O embaixador chinês usou o Twitter para criticar, né, fazer duras críticas ao governo Bolsonaro, ligando aí ao americanismo, a Trump, que a China sempre fez campanha anti, entre aspas, imperialismo americano, né? Sempre fez isso, toda a esquerda sempre fez isso e ninguém nunca disse nada. Agora, o Eduardo Bolsonaro, quando resolveu criticar, e com razão,
as ações que a China tomou, né, quanto ao vírus, e aproveitando para alertar o povo sobre a ditadura do Partido Comunista Chinês, aí não pode, aí não, ele está sendo imprudente, ele está criticando o embaixador, como é que pode? Aí os liberais nessa hora se juntam, né, Campos, para falar, né, que não, ele não foi sofisticado, ele não foi gentil, ele está ameaçando cortar laços de comércio com a China, blá blá blá, não sei o que que tem. Cara, isso é de uma imbecilidade sem tamanho, entendeu? O Partido Comunista Chinês trata o seu povo como lixo, como gado. Eles não têm acesso à livre internet. Eles são monitorados por um sistema de câmeras, que inclusive os babacas do PSL queriam trazer para cá, chamado de controle social, aonde os amiguinhos do governo, aqueles que fazem as vontades do governo, aqueles que não falam mal do governo, não criticam o governo, ganham pontos, né, para fazer compras, descontos em viagem, etc e tal. Enquanto aqueles que discordam do governo, criticam, não são bons cidadãos, entre aspas, eles ganham pontos negativos, não podendo viajar, não podendo fazer compras e várias outras sanções comerciais. Esse é o país que não pode ser criticado, Campos. Esse é o país que os babacas aí, os isentões, a galera da isentosfera, vê como um modelo para o mundo, né? Esse é o país que a grande mídia vende como se fosse um modelo para o mundo, e nós sabemos que não é. O Partido Comunista Chinês, ele controla uma das mais antigas ditaduras do mundo, né? A mentalidade revolucionária é isso, é Mais ditadura, assassinas, é das mais repressão, assassinas. exatamente uma das mais assassinas. Então, isso que nós estamos lutando não é apenas informações da mídia, não é apenas a corrupção de um partido, né, como as pessoas falam. E não é contra a China. Estamos lutando contra. É porque a ação histórica, quem pode fazer, né, são indivíduos. Certo? É aquele negócio lá, a palavra cão não morde, né? A China não faz nada. O que faz são pessoas que se denominam aí Partido Comunista Chinês. E é contra essas pessoas que o Eduardo Bolsonaro se levantou e que nós temos que se levantar, porque são essas pessoas que dão as cartas. O que que esse pessoal entende de guerra revolucionária, Campos? Absolutamente O que esse nada. pessoal entende de estratégia Nada, revolucionária? nada, nada. Estão feitos de trouxa toda hora por esses comunistas. Eles acham que a China está preocupada apenas em manter laços econômicos com o Brasil e com os demais países, mas não é isso. Eles usam a economia, eles usam outros setores, como a própria mídia, né? Agora a Bandeirantes foi comprada pela China, né? Eles usam isso para desestabilizar, para conseguir entrar no país E ficar. e ficar lá. Eles não vão sair de lá. E ficar. Então, o Brasil está se vendendo há muito tempo, como os próprios Estados Unidos, para a China. Comercialmente falando, em questão de economia, economicamente falando, a China domina os Estados Unidos. Então, e tá querendo dominar o Brasil também. Então isso vai muito além de laços econômicos, de parcerias comerciais. É uma questão de dominação, de poder. E o pessoal não entende isso. O Brasil tem que ficar quietinho, não pode ofender o Partido Comunista. Enquanto isso, eles podem ofender os nossos valores. O embaixador chinês pode dar pitaco na política interna do Brasil, coisa que não era para fazer. Ele é apenas um embaixador. O que que ele é? Ele está agindo como um militante do Partido Comunista Chinês, Que é o que ele é. porque é isso que ele é, de fato. Então, toda essa histeria alimentada pela mídia, eu acho que nós somos de acordo aqui, causa males muito piores do que o próprio vírus. Porque a curto e a longo prazo, quais são, além dos prejuízos econômicos de mercado, quais são os prejuízos sociais, psicológicos, né, na mente das pessoas? As pessoas estão entrando em depressão, as pessoas estão, muito provavelmente vão desenvolver doenças psicossomáticas, pânico, histeria. Então é quase que uma sugestão hipnótica, né, Campos? Isso Sim. que a mídia está fazendo. Você pega lá a Rede Globo, que é uma das maiores emissoras e mais influentes emissoras do país, e você está 24 horas por dia falando que as pessoas vão morrer, falando que as pessoas vão adoecer e vão morrer, e divulgando casos de morte como se fosse um apocalipse, como se o mundo fosse acabar. Então as pessoas altamente sugestionáveis vão desenvolver esse pânico, né? Essa histeria, entende? Você tocou num assunto a respeito da questão da porque que ninguém critica o Partido Chinês. É muito simples essa resposta. É porque toda a mídia brasileira serve a essa gente.
Rede Globo, Bandeirantes, Estadão, todo mundo serve a essa gente. Os que o servem, pessoas que servem a essa gente ideologicamente, outros que servem em virtude do dinheiro. Então, aqueles que eles não conseguiram conquistar ideologicamente, eles conseguiram comprando. Então, hoje, o Partido Comunista Chinês, ele é uma espécie de navio quebra-gelo da Rússia. É, porque ele é filho da Revolução Russa, a gente pode dizer isso. O comunismo, ele é internacional. Então, o que a China está fazendo é isso, dominando os mecanismos de comunicação ao redor do mundo e propalando o seu discurso. Então, aquilo que era alardeado antigamente para o benefício da antiga mãe Rússia, hoje em dia, quem está na linha de frente, fazendo o navio quebra-gelo, é a China. Então, os discursos já estão mudando. Não, a China hoje é um país liberal, isso. A China negocia. Capitalismo de Estado, né? Todo o império americano, todo o império soviético, o primeiro sujeito que demonstrou isso aí chama-se Anthony Sutton. Ele mostra no livro dele que todo o império soviético foi construído com dinheiro americano. Inclusive, né, no The Wall Street in Bolshevik Revolution, ele mostra como essas grandes empresas financiaram o império e a revolução bolchevique, sobretudo com posterior à revolução, com o financiamento de empresas, grandes construções, grandes empreendimentos, grandes empreitadas. Então, todo o investimento que viabilizou a construção do Império Soviético veio todo dos Estados Unidos. Então, esses capitalistas, ou metacapitalistas, eles negociam com esse grupo chinês, criam esses impérios para depois utilizá-los a seu favor. E a mesma coisa fizeram com a China. O Império Chinês é todo criado com dinheiro americano. Os grandes empresários passaram a levar suas empresas para a China. Por quê? Porque a mão de obra lá é barata. Então, fechou-se as grandes empresas nos Estados Unidos e levou-se para onde? Para a China, porque lá a mão de obra é barata. Então, pneu, sapato, tênis, produtos, todos eles são fabricados hoje em dia na China. Por quê? Porque lá a mão de obra é quase que escrava. Então, esse boom econômico foi todo financiado pelo grande capital americano. Então, e a China, que não necessariamente se preocupa só em angariar dinheiro, porque o comunismo é uma cultura mundial de dominação global, está usando esse dinheiro para quê? É só para meter no bolso? Não, meu filho. O que eles querem não é só pegar dinheiro. É para comprar sushi, Campos. O que eles querem é o domínio do Ocidente. O comunismo nunca... essa elite comunista... do eurasiana, vamos dizer assim, que hoje em dia o Dugin chama de Eurásia, essa elite nunca deixou de odiar o Ocidente cristão capitalista. Então, quando derrubaram o Muro de Berlim, muita gente acreditou, não, a Guerra Fria acabou. A Guerra Fria nunca acabou por uma razão muito simples. Os inimigos, os nossos inimigos, nunca deixaram de ser nossos inimigos e continuam tentando nos dominar. Essa sanha do movimento comunista de dominar o Ocidente cristão capitalista, sabe quando é que ela vai acabar? Nunca. Nunca. Qualquer um que diga que não existe mais Guerra Fria é um analfabeto, não entende nada de geopolítica. Os grandes estudiosos, como Cliff Kincaid, o outro, o Jeffrey Nyquist, o Yom Haipachepa, todos eles são o Alexandre Litvinenko, caras que viveram nas entranhas do poder. O Anatoly Goletzin, que escreveu New Life of Old, Novas Mentiras, Lugar das Velhas. Então, todos esses caras dizem, olha, a queda do Muro de Berlim foi uma fantasia para o Ocidente baixar a guarda. Porque antigamente você chegava, todo mundo dizia, a União Soviética é inimiga do Ocidente, eles são comunistas, então o inimigo era visível. Então, não somos mais comunistas, agora nós somos seus amigos, vem aqui comercializar conosco, então você está dando a mão para aquele que vai te apunhalar pelas costas. Essa estratégia está toda bem delineada no livro do Anatoly Goletzin, Novas Mentiras em Lugar das Novas. E por que E por que que a imprensa brasileira e os generais e todo esse pessoal não educou o povo brasileiro e o Ocidente e as grandes elites ocidentais não educaram o povo para isso? Porque foram feitos de trouxas mais uma vez. Desde que a União Soviética existe e desde que a União Soviética caiu, desde que a União Soviética caiu, o movimento comunista só aumentou. O que prova que a queda do Muro de Berlim não significou absolutamente nada, foi apenas uma estratégia para derrubar as sentinelas, né, que guardavam o Ocidente dos fuzis inimigos. Então, essa imprensa trabalha para essa gente há muito tempo, desde os anos 60 e hoje em dia muito mais.
Entendeu? E é claro que eles não vão falar do comunismo chinês, porque eles dependem do comunismo chinês, não querem perder seus empregos. Isso quando você tem gente honesta, porque a maioria lá faz parte dessa cantilena mesmo. Então, ou o Ocidente entende que é preciso entrar na guerra contra o comunismo, ou o comunismo chinês russo vai destruir o Ocidente. Isso não é brincadeira. E essa onda histérica, né, de incentivada pela mídia, foi oriunda do Partido Comunista Chinês. É óbvio que a Rússia e é óbvio que o PCC, o Partido Comunista Chinês, estavam programando isso aí, controlando isso. O comunismo sempre fez isso. Uhum. Mas no livro do Ladislav Bittman, é o Disinformation, de KGB, Desinformação Soviética, de KGB, ele mostra todas as ações que ele coordenou e as das quais ele teve conhecimento, com documentos, cartas, mostrando como é que se faz para mudar a opinião de um povo, para destabilizar a economia de um país. Isso sempre fez parte da estratégia comunista. É truque velho, então, né? O que nós estamos vendo aqui no Ocidente não tem nada de novo. Isso. Se você ver o seguinte, quando a Rússia foi invadir a Chechênia, né, o que foi que eles fizeram? Está tudo no livro do Litvinenko, A Explosão da Rússia. Blow it up, Russia. Né? Então, o que foi que eles fizeram? Olha, nós não podemos invadir agora, porque a opinião pública não vai ser a favor. Então, nós temos que jogar a opinião pública contra a Chechênia. Foi o que fizeram. A FSB começou a explodir, começou a impulsionar táticas terroristas dentro da Rússia. Ou seja, a FSB, comandada pelos líderes, praticavam atentados contra o seu próprio povo. Né? Colocavam bombas em prédios, hospitais, e as pessoas morriam. O que eles faziam? Olha, são os terroristas da Chechênia que estão matando o nosso povo. Então, com isso, ou seja, a custa do sangue do próprio russo, eles, com estratégias de desinformação, conseguiram mudar a opinião do povo russo para legitimar a invasão na Chechênia. Então, não tem nada de novo nisso, meu Deus do céu. O que eles estão fazendo, isso aí continua sendo a boa e velha tática de desinformação da KGB. Isso. Então, a Rússia joga esse vírus no mundo e depois diz o quê? Olha, foram os soldados americanos. É a boa e velha tática da KGB, meu Deus do céu. Só não sabe disso quem nunca leu nada. E outra coisa, a CIA sofreu uma infiltração em massa, né, há muito tempo, da KGB. A KGB infiltrou membros aí de seus na própria CIA. A CIA foi feita de trouxa o tempo todo pela KGB, o tempo todo, cara. E aí, o exemplo mais claro disso foi quando eles derrubaram o Shah lá no Irã, rapaz. Entendeu? E aí o pessoal fala, não, é porque é os Estados Unidos é que são o governo imperialista que querem dominar o mundo. Porra, meu filho, você não sabe o que você está dizendo. A própria KGB controla de dentro as bases ideológicas dos Estados Unidos. A grande mídia inteira lá é controlada por isso, pelo Partido Comunista Chinês, pela mentalidade revolucionária, a esquerda americana, a grande mídia americana, pelo menos ali na televisão, é pau mandado, é office boy, né? O New York Times, CNN, é office boy do Partido Comunista Chinês. E aqui no Brasil, a Rede Globo é pau mandado dessa mídia internacional. Mas o Trump tem uma grande rede de televisão que o apoia. Que é a Fox, né? Aqui o Bolsonaro não tem. Qual é o jornalista de maior audiência nos Estados Unidos? É o Sean Hannity. Ele vai para a televisão e explica por que as pessoas têm que apoiar o Trump, que o Trump é um símbolo nacional, o Trump é um símbolo do patriotismo americano, e que essa identidade americana ela tem que ser preservada, coisa que você não encontra isso na imprensa brasileira. Tu tocaste agora na questão do Eduardo Bolsonaro. Ou seja, num momento era para a imprensa brasileira dizer não, o Eduardo Bolsonaro está defendendo os interesses do nosso país. Exatamente. E ele tem a soberania garantida na Constituição, mas não sai em defesa de quem? Do Partido Comunista. Você não tem o problema do Bolsonaro é esse, primeiro. Ele não tem essa retaguarda que o Trump tem na Fox News. Entendeu? E o apoio que ele tem de um cara como o Rush Limbaugh, que é a maior audiência no rádio americano. Isso. Falta isso a ele aqui, o apoio da Igreja Católica, que lá é muito forte. Então, aqui o Trump, o Bolsonaro, ele está inteiramente abandonado. Agora, a Igreja Católica aqui é tudo comunista, pô. A CNBB é isso. Não, a Igreja Católica atuante, politicamente, é comunista. É comunista. Agora, as pessoas que não são atuantes,
não são os leigos, né? A solução tem que vir dos leigos. É, e está vindo, não. Hoje quem está fazendo alguma coisa ainda, a maioria das pessoas é católico, mas Centro Dom Bosco, Centro, né? Dom Bosco, o pessoal do Magnificar, o pessoal do Liga Cristo Rei. O próprio professor Olavo. Esse pessoal que está tentando resgatar a alta cultura no Brasil e o nacionalismo, a identidade nacional do país, é todo católico. Então, os leigos estão fazendo alguma coisa. Só que é o seguinte, o mecanismo de alcance ainda é reduzido, porque nós não temos uma grande rádio, uma grande televisão. Ou seja, nós não temos os meios de poder, né, Campos? Nós temos aqui o Grupo Carcarás, aqui o YouTube, pronto. Nós temos só a internet. Graças a Deus ainda temos, mas né? Mas não competir com a Rede Globo. Se nós tivéssemos um Jornal Nacional nesse horário, pô, dava para fazer muita coisa, mas nós não temos. E o Olavo vem falando isso há muito tempo. O Bolsonaro tem que falar na televisão para o povo brasileiro, tem que ter um programa na televisão. E entra por um ouvido e sai pelo outro. O que nós temos que fazer é o seguinte, nós estamos fazendo o que nós temos condição de fazer. É o que, os mecanismos que nós temos nas mãos, nós estamos usando. Agora, o problema é o seguinte, nós estamos enfrentando um poder midiático internacional e gigantesco. Esses caras são treinados, Max. Entendeu? Tu já viste a entrevista do Yuri Bezmenov? Desde Sim. criança que ele treina os caras. Um clássico, entendeu? Vejam no YouTube. Desde criança que ele treina. Aqui o Litvinenko, o Ladislav Bitmas, o Yom Haim Pacheco. Quando você estuda esses caras, os caras são treinados desde criança. Isso não é coisa de amador. Os caras sabem o que estão fazendo. Eles conhecem técnicas de alteração comportamental. Entendeu? E eles aplicam isso. Manipulação isso, psicológica. Aplicam isso com o apoio de uma mídia gigantesca internacional. Aqui no Brasil mesmo. Você vê como isso não tem nexo. Primeiro, você manda as pessoas se aglomerarem dentro de casa. Então, mas se isolarem dentro de casa. Ora, mas se as pessoas se isolarem dentro de casa, vai acabar o vírus? Não vai. As pessoas vão ter de sair à rua mais cedo ou mais tarde. Ou seja, quem está assintomático vai passar para quem não tem sintoma. E outra coisa, como é que a pessoa vai desenvolver esse sistema de defesa? Então, assim, há alguma coisa aí que não está batendo nessa história. É aquela velha tática do Pavlov, do queijo e do raio, um choque. Você vê, o William Bonner ontem pediu calma. Gente, calma. Não precisa de desespero. Eu sei que são muitas informações. Ou seja, a Globo, fica claro a tática da dialética hegeliana, né? Desespero, calma, desespero, calma. Isso desorienta o sujeito. Isso. O sujeito não sabe o que fazer. Exatamente. Um choque e um queijo, um choque. O diabo do rato fica desorientado, meu Deus do céu. Ou seja, é aquilo que o Pascal Bernardin já denunciava no Maquiavel Pedagogo, que é um clássico, né? Que é o que ele chama de dissonância cognitiva. Ou seja, se você o tempo todo é levado a cometer publicamente um ato de contradição com seus valores, você vai acabar abrindo mão mais cedo ou mais tarde desses valores. Você não vai aguentar. Você tem que dissipar essa contradição interna na sua mente. Ou você enlouquece, ou você abre mão de seus valores. E a Globo fica o tempo todo fazendo isso, incentivando a pessoa a tomar atitudes contraditórias constantemente. Eles dizem que o perigo, o risco, é que se lote os hospitais e falte leitos. Mas, ao mesmo tempo, eles incentivam um pânico dizendo que vai todo mundo morrer. Incentivam a histeria coletiva. Contradição total. Então, claro que a pessoa com medo, o Olavo bem identificou isso na live que ele gravou ontem, né? É claro que a pessoa com medo vai procurar o pronto-socorro, vai procurar o hospital. Então, ao mesmo tempo que eles dizem que o perigo é que se lote os hospitais, eles incentivam as pessoas a lotarem. Isso é dissonância cognitiva. E a Globo, a Rede Globo faz isso o tempo inteiro. Desde que a Rede Globo existe, ela faz isso. Ela trabalha para manipulação de massa. Toda a grande mídia faz isso o tempo inteiro. Se você ler o livro esse que você citou muito bem, do Maquiavel Pedagogo, ali só são táticas de quê? De mudança de comportamento. Táticas de mudanças comportamentais. Então, o sujeito vai mudar o seu comportamento de tal sorte que você duvide da própria realidade. Exatamente. Você vê, o caso lá, o exemplo que ele dá muito claro, ele coloca, se não me engano, 10 pessoas dentro de uma sala, aí 10 sabem da realidade, uma não sabe. Ele coloca duas linhas, uma maior que a outra. Aí pergunta para o primeiro, essas linhas são iguais? O primeiro diz, são iguais. Pergunta para o segundo, essas linhas são iguais? São iguais. Todo mundo vai dizendo que é igual. E quando chega no último, que está vendo que não tem uma maior que a outra, mas o sujeito, não, peraí. Se todo mundo está dizendo que são iguais, é porque são iguais. Então, talvez eu que esteja errado. Não é possível que eu estou vendo diferente. Ele duvida da realidade que se põe na frente dele e adere à opinião da maioria. Isso é uma tática comportamental que funciona. Então, essa gente trabalha assim o tempo todo. Fora a sugestão hipnótica, que é uma outra coisa interessante que eu queria chamar a atenção. Eu lembrei agora o Campos falando isso. É, como a mudança de comportamento ela pode ser feita
apenas com uma palavra, apenas com um gesto. O Pavlov provou isso por A mais B, fazendo aquele clássico experimento com os cachorros, né? Ele tocava a sineta e dava comida para o cachorro. Tocava a sineta e dava comida para o cachorro. Até que chegou um tempo que o cachorro estava tão habituado àquilo que, ao simples toque da sineta, mesmo sem a comida, ele começava a salivar. O corpo dele reagia como se tivesse diante da comida, mas não estava. E isso funciona com seres humanos. E pior ainda, A tática pavloviana. exatamente, pior ainda, com os seres humanos funciona a sugestão hipnótica apenas com palavras. Não é necessário ouvir um som, apenas com palavras. Então, quando a gente coloca palavra, a mídia coloca palavras como epidemia global, entendeu? Frases como epidemia global, crise na saúde, pânico nos hospitais. Isso é altamente sugestível e pessoas mais sugestionáveis, elas vão entrar em pânico, elas vão acabar sentindo, elas vão acabar reagindo conforme a sugestão da matéria, da grande mídia. E eles usam isso conscientemente, não é por acaso, não é acidente, não. Conscientemente eles sabem do que estão fazendo. Eles levam especialistas, né, com todas as aspas possíveis, para dar mais credibilidade. Porque você ouvir de um médico que você está doente, né, tem um impacto muito maior. Então eles vão levando especialistas para dizer: olha, especialistas dizem que vai morrer tanto número de pessoas, especialistas dizem não sei o quê. Então a pessoa fica 24 horas ouvindo aquela porcaria e ele não vai agir de forma diferente, ele vai agir conforme a sugestão. Isso é comprovado. Leiam aquele livro do São Boaventura sobre o espiritismo no Brasil. Há um capítulo muito bom que é sobre sugestão hipnótica, e ele vai falar justamente isso. Ele vai escrachar todas as técnicas hipnóticas que são usadas pelo espiritismo, em religiões de Umbanda, de Candomblé, e como que essas pessoas às vezes até acreditam que têm poderes, Campos. Muitas curas, inclusive, são usadas pela sugestão hipnótica. A pessoa tem uma experiência que ele comprova, que ele fala no livro, é que você dá para a pessoa tomar uma pastilha com álcool e você diz que não é álcool. Você sugestiona ela dizendo que é uma pastilha comum, é de baunilha, uma pastilha comum. No corpo dela, como ela acha que é uma pastilha comum, no corpo dela não tem nenhuma alteração de nível alcoólico. Eles fazem exames no sangue, o próprio corpo da pessoa reage como se não tivesse ingerido álcool. Em pessoas contrárias, né, numa experiência contrária, oposta a essa, ele muda a pastilha e dá uma pastilha alcoólica. Não, ele dá uma pastilha sem álcool, perdão. E o corpo da pessoa, por a pessoa crer que não está ingerindo álcool algum, na verdade, por a pessoa crer que está Tá ingerindo ingerindo álcool. álcool, o corpo aumenta os níveis alcoólicos no sangue. Ele tira lá o examezinho de sangue, tudo tem álcool, mas a pessoa não tomou álcool. Então, isso é sugestão hipnótica, isso funciona, isso existe, isso é usado pela grande mídia. Vocês têm que entender isso aí. Então, esse pessoal do Partido Comunista Chinês, como o Campos bem explicou, faz isso e não é de agora, faz isso há muito tempo. Então, leiam lá o livro do São Boaventura sobre o Espiritismo. Curas acontecem por causa disso, né? Muitos supostos milagres que acontecem por aí, Campos. É apenas sugestão hipnótica, né? Por isso que a Igreja Católica, ela tem muito cuidado quando ela vai declarar um milagre. Anos e anos de pesquisa, de estudo, até declarar que de fato houve um milagre. Lá em Lourdes, né, nas aparições de Lourdes, muitas das curas que aconteceram, a Igreja não declarou como curas milagrosas, justamente por causa disso. Claro, foi uma coisa positiva, legal, mas não foi milagre. Foi algo totalmente explicável pela ciência. Então é isso, a mídia gera e cria o pânico, a histeria, para depois dizer que o problema do Brasil seria justamente o pânico e a histeria. É como eu vi, nunca confie na grande mídia, né? É como eu vi o UOL, o site do UOL. Sabe o que o site do UOL postou, Campos? Um vídeo dizendo que os empresários estão criticando as medidas do Bolsonaro, Agora estão porque criticando. pode haver um colapso econômico. Peraí, é a mesma mídia que, há 2 dias Dizer que o atrás, Bolsonaro demorou a reagir. estava criticando o decreto do Bolsonaro que protegia os empresários Não, da disse falência. mais ainda, disse que o Bolsonaro demorou a reagir. Não, o Bolsonaro demorou a reagir e tal. Se tivesse tomado as precauções anteriores, fechado fronteira, não sei o Isso. quê. Nada disso teria acontecido. Agora a mídia já está promovendo o debate a favor dos empresários, que diz que se nada for feito, né,
vai se quebrar. É de novo a mesma tática. É a mesma. Agora, tem que perceber como a imprensa joga com isso o tempo todo. Se você não percebe, você é feito de trouxa. É sempre a mesma tática que eu falei e que o Max falou. Lembra lá da questão do cachorro? De tanto tocar o sino, o cachorro já ficava com a boca salivando. Então, é técnica de mudança comportamental mesmo, direta, barata e criminosa. É isso que essa gente faz o tempo todo com as pessoas. Agora, o que eu gostaria que eles me explicassem é o seguinte. Até agora ninguém explicou por que será que esse vírus mata menos do que a própria gripe comum. A gripe comum só nos Estados Unidos mata em torno de 300 mil pessoas todo ano. Todo ano. E não tem estardalhaço nenhum. Não tem toque de recolher. Então, é claro que isso, que ninguém está dizendo que não há o vírus, que a pessoa não deve se cuidar, que ele é prejudicial, sobretudo, às pessoas de idade avançada. O que nós estamos falando é da histeria, do pânico causado, do controle psicológico que a imprensa está exercendo sobre as pessoas com o intuito de quebrar a economia ocidental a serviço do bloco russo-chinês. É isso que nós estamos falando. E que isso é uma tática antiga e a boa e velha KGB sempre usou desses métodos. Pois é, então eu abri aqui o Facebook enquanto o Campos estava falando e eu postei aqui há 2 horas atrás, ó. Vejam como age a grande mídia criminosa. Primeiro, Bolsonaro publica decreto para proteger os empregadores durante a quarentena, protegendo assim os empregos do povo. Isso aqui é óbvio, né? Se o empregador fale, não tem como pagar os funcionários e os funcionários vão perder seus empregos. Isso aqui é óbvio. Então, protegendo os direitos do empresário, do empregador, você está protegendo os empregos do povo. Isso é óbvio. E o decreto do Bolsonaro era justamente sobre isso. A mídia acusa o governo de ir contra os direitos do trabalhador. Vocês viram aí a choradeira que foi, né? Políticos de esquerda, grande mídia, grupos de militância de esquerda, falando, meu Deus, o Bolsonaro agora está tirando o salário dos trabalhadores, da pobre classe proletária. Com tudo isso, o decreto cai. Bolsonaro vai e revoga o decreto. E agora, o que a mídia está dizendo? Que por causa da revogação do decreto, o governo está indo contra os empresários e promove aí um colapso econômico. Isso aqui está no site da UOL. Empresários criticam, aqui é o título, né? Empresários criticam medidas do governo e temem colapso na economia. Peraí, mas essas medidas do governo foi grande parte causada pela mídia. A mídia que criticou o decreto, que protegia os empresários. Agora, quando o decreto caiu, ela disse que, na verdade, o decreto era bom. É a velha dialética comunista, né? Nós vamos tacar por aqui. Se não der resultado por aqui, a gente ataca pelo outro lado. Então, se ele não tivesse tomado as medidas, olha, Bolsonaro não está preocupado com a economia do país. Exatamente. Ele toma a medida, não, Bolsonaro com essa medida radical vai quebrar o país. Ou seja, aparentemente isso parece contraditório, mas não é. É a própria modus operandi. É o próprio modus operandi do movimento comunista internacional. E a mídia só serve a essa gente. A mídia é a longa manos do movimento comunista internacional. E falando em decreto, Campos, o nosso vulgo papudo, né, ou papada, Flávio Dino, comunista Flávio Dino, publicou aí 2 decretos, né, desde o início desta quarentena, onde ele praticamente fechou todo o comércio aqui de São Luís do Maranhão. O pequeno empresário se lascou com isso, né, tá se fudendo com isso aí, porque as pessoas estão perdendo seus empregos. Os empregados autônomos, aqueles que não têm carteira assinada, que trabalham na informalidade, não têm como se sustentar, eles vão para a rua, é óbvio isso daí, porque se eles não estão produzindo, se uma empresa não produz, não tem como pagar funcionário, então ele vai ter aí um prejuízo enorme, então ele vai demitir os informais e, numa hipótese boa, ele vai ficar só com os de carteira assinada, né? Na pior das hipóteses, ele demite todo mundo e vai arcar aí com os direitos trabalhistas. Mas não tem problema que ele já mandou hoje para a Assembleia, um projeto para decretar o estado de calamidade pública aqui no Maranhão. Flávio Dino. Foi para liberar gastos aí a rodo. O que ele vai fazer com esse dinheiro? Ninguém sabe. Agora, uma coisa interessante. Você está vendo que o Mandetta já está mudando o discurso. Eu vi uma entrevista com ele. Ele disse assim, olha, a repórter da Globo, ele foi duro com ela. Não, é que não sei o que. Ele disse, não, nós estávamos preparados para as informações que nós tínhamos da Organização Mundial de Saúde. Tipo assim, olha, o que nos passaram era uma coisa, o que aconteceu foi outra.
Entendeu? Os dados que a gente tinha eram esses, o que né? nos passaram sobre o problema. Aí depois ele disse, essa história vai ser contada pelo Ocidente, entendeu? Tipo assim, vão recontar essa história e contá-la tal como ela é de fato. Ou seja, tem sapo de fora desse angu aí, mano. Alguém tá lucrando nessa brincadeira. Ora não. E aí o nosso governador, né? Os governos do estado, isso é algo que me preocupa muito, que os governos do estado, sobretudo os de oposição ao Bolsonaro, né, o governador petista lá da Bahia, o nosso governador Flávio Dino, eles estão tomando medidas radicais e extremas para conter a pandemia, né? Que medidas nada comprovadas, né? Não tem nenhum estudo científico que comprove que o isolamento vai proteger as pessoas, porque como o Osmar Terra está falando há muito tempo, né? Vai chegar num pico, né? Essa linha aí de contaminação, ela tende a subir até chegar num pico e começar a descer. Aí em torno de 6 a 7 semanas. Então não é necessário esse pânico todo e colocar as pessoas em casa. Acabar com o mercado, não é necessário. Então o que que nós tememos com isso? E que infelizmente está acontecendo em muitos lugares. É que os governos estão se utilizando da epidemia para aumentar o seu poder sobre o cidadão. Nós estamos com todos os direitos individuais, de liberdades individuais, a um fio por causa disso aí. Em Portugal, o cara de lá, esqueci o nome dele, como é que é o nome do presidente de Portugal? Sim. Enfim, o presidente de Portugal estava, não sei se passou o decreto, mas ele enviou um decreto, um projeto para estatizar, Campos, as principais empresas lá de Portugal, empresas privadas. Cara. Ou seja, ele quer tomar conta das empresas aproveitando o estado de calamidade. O Marcelo Rebelo de Souza? É esse, né? Esse vagabundo mesmo. E isso está acontecendo não só fora, como aqui no Brasil. Os governadores estão fazendo isso. Eles estão colocando decreto pós-decreto, né? O decreto não precisa ser votado, discutido. Decreto pós-decreto. Mas para que serve o caos? A quem interessa o caos? Essa é a grande questão. O caos interessa aqueles que têm ideia de totalitarismo. Foi assim, é porque o brasileiro tem que estudar mais, porque a gente estuda pouco aqui no Brasil. Após uma revolução vem o quê? Vem o totalitarismo. Depois do caos que foi a guerra lá na União Soviética, veio o quê? A ditadura. Após a confusão que houve na Revolução Francesa, houve o quê? Ditadura. Então, sempre após o caos vem o quê? O Karl Mannheimer, no livro dele Diagnóstico do Nosso Tempo, ele conta que o que era a Alemanha antes do nazismo. Um verdadeiro prortíbulo, um caos. Então, é claro, o objetivo é exatamente esse. Mergulhar a sociedade no caos. Aí depois vem o Estado aqui, ó. Vocês não sabem viver em liberdade. Então eu vou tolher a liberdade de vocês, porque eu sei como dizer o que vocês devem e o que vocês não devem fazer. Isso é a tática mais antiga do que andar para frente. É aquela velha estratégia do problema, ação, reação. Eles criam um problema e depois apresentam uma solução. Só que essa solução torna o problema ainda pior. É sempre assim. Então, eles se aproveitam da fragilidade social, do caos social, como o Campos está falando, né? De crises para aumentar o seu poderio. Isso sempre foi assim, a máquina estatal tende sempre a crescer em momentos de crise, porque o Estado sempre se apresenta como um salvador da pátria, né? E pior ainda se nós pensarmos em governos comunistas, porque o objetivo deles desde o início é esse, é se perpetuar no poder, é aumentar sempre o poder. E aqui cabe definir o que é comunista. A clássica definição de dicionário, que não cabe a ninguém, só cabe aos próprios comunistas, né? Para iludir a população e assim eles passarem invisíveis. Ó, eu não faço isso aí, eu não sou comunista, né? Então vem aqui, vamos fazer negócio, vamos conversar, vamos ser amigo. Que é a definição de que um governo comunista busca a estatização dos meios de produção. Porra, puta que pariu, isso é coisa de analfabeto, gente que não estuda, não conhece a própria história, porque a história mostra que não é isso. O próprio Stalin já não usava mais isso, né? Ele já tinha percebido. O próprio Lenin percebeu que essa merda não ia funcionar. Não, peraí, vamos deixar Já tinha percebido que isso aí não funciona. Por quê? Como o Ludwig von Mises provou, né, por A mais B, década de 30, se não estou enganado, anos 20, como o Ludwig von Mises provou,
Não existe cálculo de preço sobre socialismo. Se não existe cálculo de preço, não tem preço. Se não tem preço, não tem economia. Pronto, batata. Leia lá o livrinho do Ludwig von Mises que você vai perceber isso. Cálculo econômico sobre Cálculo socialismo. econômico sobre socialismo. Inclusive, temos um podcast sobre isso gravado com o nosso amigo Dário, né? Procura aí nosso canal no YouTube ou no Spotify que Livro você bem vai achar. fininho, bem facinho de ler, bem Facinho de didático. ler. Então, os próprios comunistas sabem que isso é impossível. Não, na verdade, o socialismo e o comunismo, eles não existem, né? Dessa forma como falamos, ele não existe um governo socialista, onde só existe meio de produção Na mão do Estado. estatal. Isso não existe, nunca aconteceu. A economia socialista não existe. O que eles querem é o poder. O comunismo é um jogo de poder. Eles buscam sempre aumentar o poder. E para isso eles vão usar todos os meios necessários, seja modificar a cultura, seja criar desinformação na O mídia. comunismo, Max, é uma estratégia de governo mundial. Exatamente. Eles querem isso, o poder global. O ditador lá da China, com aquele nome escroto, Toda vez eu me Xi esqueço. Jinping, não sei. Xi É, Jinping. esse comedor de morcego. Ele disse que já está na hora, tem matéria sobre isso, né? Não foi agora, uma matéria de 2018, se não estou enganado. Ele falou que já está na hora da China controlar o mundo. É claro, é óbvio, é isso que eles buscam. Comunismo busca controle, busca poder. O comunismo é o aumento excessivo do poder. E como o Bertrand de Jouvenel demonstrou, o poder só tende a aumentar, ele não tende a diminuir. É por isso que agora nós estamos vendo os estados decretando cada vez mais o fim das liberdades individuais. Como o Flávio Dino colocou agora, em um segundo decreto, acrescentando, né, artigos ao primeiro, que o estado é um estado policial, né? Dado o estado policial, o estado de São Luís do Maranhão, ele pode. Ele pode restringir liberdades individuais. Então tá lá, tá claríssimo. Nós colocamos isso lá na página do Carcará no Facebook, colocamos no Twitter e colocamos no Instagram. Tá lá que, dado o estado policial, né, o poder policial, Poder de polícia. poder de polícia, isso, dado o poder de polícia, o estado pode restringir liberdades individuais. Ele está declarando isso. Isso é uma garantia constitucional de direito administrativo. Ou seja, o Estado moderno, ele é ditatorial. Nós vivemos numa ilusão de democracia. Então, eu acho que o Roupo estava mais do que certo quando ele fala que a democracia é um Deus que falhou. Nós discutimos muito bem o que que é democracia, como que ela é frágil, né? Como que mais democracia tende à E aqui no ditadura. Brasil, ditadura se resume a instituições. Aqui no Brasil, ditadura é o STF, ditadura é o legislativo. Não precisa ter tanque na rua. Não, ditadura. Ah, perdão, ditadura não, democracia. Democracia. Então, se você criticar o STF, você está Você é criticando a antidemocrático. democracia. Se criticar o legislativo masculino. Engraçado. De novo aquela tática, Max, da dialética. Mas a imprensa faz isso toda hora com o governo Bolsonaro. Tempo todo. Toda hora. E eles não Tempo são todo. antidemocráticos. Aquilo que eles criticam. Nos adversários, é aquilo que eles fazem o tempo inteiro. Eles jogam assim o tempo todo. Então, ou o brasileiro entende que nós estamos Em numa guerra. guerra mesmo Em guerra. cruel contra esse modelo comunista, contra essa perspectiva de poder, que tem como aliados a grande aliados essa grande mídia brasileira, Estadão, Globo, Folha de São Paulo, Grupo Veja. UOL, Veja. Essa turma toda é aliada desse povo. Ou o brasileiro entende que isso não é brincadeira e que a tendência é esse país descambar mais cedo. Mas o Brasil só não foi tomado pelos chineses, Max, na força bruta, por causa dos Estados Unidos. Porque eles sabem que se eles invadirem aqui com a Rússia, os Estados Unidos entram. Então, tem que mudar a tática. A tática deles é essa aí: vírus, destruição econômica, entendeu? Desinformação. Desinformação, destruir escolas, prostituição, angariar, legalizar aborto, entendeu? Isso. Gaysismo. Então, Destruir todos os essa é valores, a né? bomba que vai destruir o Ocidente. E engraçado, Campos, é que quando a China compra tudo, né, tudo no território nacional, quando a China começa a comprar setores, se espalhar e comprar grandes empresas e controlar grandes empresas, ninguém diz nada. É a coisa mais bonita do mundo. Agora, quando ONGs americanas, né, que são comunistas, essas ONGs são comunistas, não representam o governo americano, são ONGs estrangeiras. Quando elas chegam na Amazônia ou em outros lugares, aí não pode. Aí, ah, meu Deus, o imperialismo americano está tomando conta. Só que eles dão nome errado aos bois. Eu repito, vamos dar os nomes certos aos bois. Esse vírus é um vírus chinês, não porque o povo da China está envolvido nisso, o povo da China é vítima disso aí.
mais vítimas do que nós, eles estão morrendo, pô, por causa disso aí, né? Ninguém matou mais comunista do que os próprios comunistas, os ditadores comunistas. O que é muito doido, porque recentemente alguém falou, não lembro quem foi, imbecil que falou, que o governo chinês jamais poderia ter produzido esse vírus como uma arma para desestabilizar... Ah, foi o Zé Maria Trindade, da Isso, Jovem Pan. Exatamente, que jamais o Zé Maria Trindade da Jovem Pan falou que não, como que o governo chinês iria criar uma arma se os primeiros afetados foram os chineses? Pô, mas esse cara é um imbecil. Acabei de falar aqui do exemplo da Chechênia, do exemplo da Chechênia. Exatamente. O Stalin, quantas pessoas matou de fome lá na Ucrânia? Comunista, quem mais mata comunista é o próprio comunista. Então, achar que comunista vai ter dó do seu próprio povo é burrice ou mal-caratismo. Ou mal-caratismo. Eu espero que seja só burrice aí do Zé Maria. O Holodomor, né? O massacre ucraniano, né? O cara matou de fome e de inanição, né? Quanto? 7? 6 milhões de ucranianos. Puta que pariu. Ele racionou, sequestrou todos os grãos, deixou as pessoas sem ter o que comer. E no frio foi fatal. Crianças, idosos. Né? Quem mais mata comunista é o próprio comunista. Stalin matou, segundo Stéphane Courtois, no livro A História Negra do Comunismo. Hein? O Livro Negro do Comunismo, perdão. Do comunismo. Em torno de 70 milhões de pessoas. 60, 70, agora não me lembro exatamente. Mao Tse Tung achou pouco, matou 80. Achou pouco, né? Não, ele falou o seguinte, agora eu vou ensinar o que como é o comunismo agora de verdade. Agora eu vou ensinar como é que se mata pela ideologia comunista. Pol Pot matou mais. Um terço da população. Onde essa... O livro, já leste esse livro, Max? O Livro Negro do Comunismo? Não, esse já. Eu escolhi a liberdade... Antes... Eu escolhi a liberdade... Não, é antes... Agora eu me esqueci o nome do livro, é do... Do Reinaldo Arinas, não, é do Armando Valadares. Não, não. Antes que anoiteça. Ainda não li. Do Armando Valadares. Ele conta como é que foi o período em que ele viveu na cela, no regime socialista castrista de Fidel Castro. Ele diz que ele dormia e acordava com o som de balas fuzilando pessoas. Chegava a fuzilar 100 pessoas por noite. El Paredón Fidel Castro. Ele dormia pum. Aí, quando ele acordava, meu Deus, será que vai ser a minha vez? Aí ele saiu recolhendo pessoas para matar. Aí, graças a Deus, ele conseguiu escapar, conseguiu asilo. Parece que ele foi morar na França. Conseguiu asilo político, conseguiu escapar e foi para a França. Então, comunista é quem mais mata o próprio povo. Comunista mata o próprio povo em tempos de paz. Entendeu? Isso não quer dizer absolutamente nada. Pois é, Campos, e até hoje a esquerda chora os mortos da ditadura militar, né? São viúvas da ditadura até hoje, que foi cerca de 300 mortos, né? Guerrilheiros, né? Terroristas, bandidos, arruaceiros, que sequestravam avião, roubavam bancos, né? Agora, sabe qual foram os mortos da ditadura cubana? Quantos, Max? Ó, fuzilados. Eu sei que ele recebeu o apelido de El Paredón porque fuzilou em torno de 100 mil pessoas, se eu não me engano. El Paredón. Então, sabe quantos foram os mortos da ditadura cubana? Que ninguém diz nada, né? A esquerda fica caladinha. Inclusive, é amiga de Cuba, né? Aqui tem os dados no site do professor Olavo. É Sapientia autem non vincit malicia, né? A malícia não vence a sabedoria. Olha só os números, Campos. Fuzilados, 5.621. Fuzilados, né? El Paredón. Assassinados extrajudicialmente, né, os presos políticos, 1.163. Mortos no cárcere por maus tratos, falta de assistência médica ou causas naturais, 1.081. Guerrilheiros anticastristas mortos em combate, 1.258. Soldados cubanos mortos em missões no exterior, 14.160. Mortos ou desaparecidos em tentativas de fuga, que ninguém foge de Miami para Cuba, né? Todo mundo faz o processo inverso. Todo mundo cai no mar com um barco improvisado para sair. Comido por tubarão, ainda é cheio de tubarão. Se você arrisca ser comido por tubarão, mas não quer ficar... Não quer, é melhor ser comido por tubarão do que ficar naquela merda. Sabe quantos morreram fazendo isso, essa travessia? 72.824. Mais de 100 mil mortos. Civis mortos em ataques químicos, lá na Angola, né? 5 mil. Guerrilheiros da UNITA mortos em combate contra tropas cubanas, 9.380. Total, 115.127 mortes lá na ditadura cubana, que segundo a esquerda é o paraíso. É isso mesmo. Você vê o seguinte, a Dilma foi lá, a Dilma, o Lula, esse pessoal vive lá, Chico Buarque,
Se eu não me engano, a Dilma chorou na comemoração lá da tenda da Revolução. Um exemplo aqui de contra o imperialismo americano. Mas não derrama uma lágrima pelas 70 mil vítimas da violência aqui no Brasil. São 70 mil homicídios, ou eram, caiu agora. E ela nunca derramou uma lágrima por essas pessoas que morrem. Mais ainda, nunca derramou uma lágrima pelas pessoas que foram mortas pelas guerrilhas das quais, pelos grupos guerrilheiros dos quais ela fez parte. Nunca pediu desculpa, nunca pediu perdão, porque ela fez parte desses grupos. Uhum. Esses grupos matavam pessoas, colocavam bombas em aeroportos, colocavam bombas em embaixadas e pessoas morreram. Pessoas perderam seus membros. Até há um documentário, colocaram uma bomba na embaixada dos Estados Unidos, no Rio de Janeiro. Parece que morreram isso. Três pessoas e um rapaz perdeu a perna. Esse rapaz passou no documentário, foram entrevistá-lo. Teve o famoso sequestro do embaixador americano. Nunca, né? Ninguém foi lá visitar esse rapaz. Foi morto em justiçamento. Nunca ninguém, nunca vi Dilma, Gabeira, esse pessoal. Não, eu peço perdão pelos erros que cometemos. Nunca. Nunca vi isso. Peço perdão pelas pessoas mortas na guerrilha por bombas que os grupos guerrilheiros colocaram em determinadas instituições ou em determinados lugares. Nunca vi ninguém fazer a minha culpa. Sabe por quê? Porque eles mataram em favor do regime. Mataram pelo bem da humanidade. Eles se acham heróis. Se acham melhor do que o Batman, tem? Eles são melhor do que o Batman. Super-homem. Pro super-homem. Tinha um professor melhor meu que Jesus Cristo. Eu tinha um professor meu que quando falava em Marx, lá no curso de Direito, parecia que estava falando no Batman, no Superman. Parecia que era, entendeu? É. Um super-herói. Era um absurdo esse cara. Ele era promotor de justiça, esse cara. Vou falar o nome para evitar problema. Uhum. Mas tive muitos embates com esse cara na sala de aula. Muitos, muitos mesmo. Fato é que essa gente não tem remorso. Entendeu? E se fosse para fazer novamente, eles fariam tudo de novo. Eles não mediriam esforços para sacrificar um país inteiro, Campos. Como estão querendo fazer aqui no Brasil, né? Criando caos social, criando desempregos em massa, pânico, morte, tudo para derrubar o governo. Não se engane, esse pessoal não está lutando contra o vírus chinês, eles estão lutando contra o Bolsonaro. Contra o Brasil. Contra não o Brasil, fosse, não fosse isso. O Bolsonaro, mas se fosse um candidato cristão, conservador, que defende a nacionalidade, a independência do país, a soberania do país, é sempre inimigo dessa gente. Porque não pode haver governo mundial enquanto houver a nacionalidade, a soberania dos países, entendeu? Exatamente. Então, todos os valores que estão expressos aí na figura do Bolsonaro, né, o pessoal elegeu ele por isso, né? O Olavo já dizia, o primeiro candidato conservador que representar o povo brasileiro, os valores do povo brasileiro, vai ser eleito, né? Dito e feito com Bolsonaro. Então, lutando contra Bolsonaro, eles estão lutando contra o povo brasileiro, contra todos os princípios do povo brasileiro. Então, não se enganem, não confiem em comunistas, não confiem em governadores que querem, não vou cuidar de vocês, essas medidas são para o seu bem, né? E a gente vai fazendo o quê? A gente vai entregando uma a uma as nossas liberdades individuais, o nosso direito de ir e vir, o nosso direito de fazer comércio, vamos entregando a nossa consciência. Não, porque ele está salvando a minha vida. Eles sempre usaram esse discurso, eles sempre, ditadores, sempre aproveitaram-se da fragilidade social, do caos social, do povo indefeso, para firmar-se como o pai de todos. Lula era chamado do pai dos pobres, porra. Stalin era pai dos pobres. Stalin era pai dos pobres. Então é sempre pai isso. É sempre isso. Então, não se enganem, não troquem a liberdade de vocês por causa de pseudo, um pseudo-humanismo, entendeu? Uma pseudo-caridade feita por esse pessoal. Como Campos bem colocou, o comunista não tem remorso. Por que que não tem remorso? Porque comunista se acha acima do bem e do mal. Tudo que eles fazem é pela causa. Eles agem em nome da causa. Eles não são pessoas normais. Comunista não é uma pessoa normal. Não trate um comunista como se ele fosse um ser humano como eu, como o Campos Júnior, como nossos amigos do Grupo Carcarás que estão assistindo, como vocês que estão nos ouvindo. A gente, quando faz uma coisa errada, Campos, o que é que nós fazemos? O primeiro passo é se arrepender. O primeiro passo é a igreja confessar. O primeiro passo é se arrepender. Depois o que a gente faz? Não basta o arrependimento, eu preciso do perdão. Eu vou à igreja e eu recebo esse perdão, porque eu não consigo conviver em paz comigo mesmo sabendo que eu cometi aquele erro. Um comunista não faz isso. Por quê? Porque ele acha que quem vai julgá-lo, Campos, não é a consciência, não é Deus, não é o padre, não é a igreja. Quem vai julgá-lo é o tribunal da história.
E esse tribunal da história vai chegar quando? Não se sabe. É sempre no tempo vai hipotético. Vai chegar no dia que houver o comunismo, que nunca vai haver. Nunca vai haver. É sempre no tempo futuro. Então, se sempre o futuro vai julgar as minhas ações, o passado, eu vou apenas me apropriar dele para minhas ideias no presente. Então, se tudo que eu faço é em nome do presente, de um possível julgamento futuro, pô, eu não vou ter remorso, porque aquilo que hoje é visto como mal... E também não posso ser julgado no presente. Não posso. Porque as minhas ações só vão ter parâmetros quando chegar ao futuro. Porque tudo que está em volta é mal, eu preciso eliminar, eu preciso extirpar. Essa é a mentalidade revolucionária. Tudo que é mal... Tudo que está no presente, o modus operandi, o status quo, como a ordem social presente, ela é ruim, ela precisa ser superada, extinta. Se no caminho disso, dessa purificação, com todas as aspas possíveis, se a caminho dessa purificação eu matar aí 80 milhões de pessoas, é fichinha. É um preço pequeno a se pagar para chegar nesse mundo ideal, que é o paraíso socialista, o paraíso comunista, que, como a história já provou, nunca vai acontecer. Sempre vai ser um inferno onde os governos comunistas dominam e a população cada vez mais pobre sofre. Sem liberdade, sem emprego, entendeu? Sem vida. É isso que é o comunismo. É isso que o senhor Flávio Dino defende. Ele não diz que defende, é óbvio. Mas é isso que o governador Flávio Dino defende. A mente revolucionária é a mente que guia o governador do estado do Maranhão. O cara que é do PCdoB, o Partido Comunista do Brasil. Não se confie em comunista, não se enganem. Cada medida, cada decreto, cada lei aprovada por um comunista é para garantir o controle sobre a população, para que ele tenha o poder. Ele está disposto a fazer qualquer coisa e sacrificar qualquer um para fazer isso. Porque o que é a mentalidade revolucionária, Campos? A mentalidade revolucionária, como bem vai nos ensinar o professor Olavo, ela surgiu de movimentos messiânicos, né? Movimentos messiânicos ali por volta do século XV, por aí, com o Renascimento surgiu muito isso, grupos esotéricos. Então, o sujeito que é adepto da mentalidade revolucionária, ele tem uma consciência deformada, uma consciência moral deformada. Ele não vê as coisas como uma pessoa comum vê. Por quê? Porque esse pessoal leu ali o Apocalipse, né, que Deus vai vir para julgar o mundo todo, eles acham que eles têm essa missão. É eles que vão purificar o mundo, é eles que vão salvar o mundo. Logo, eles precisam estar acima do julgamento deste mundo. Eles querem trazer um paraíso terrestre sem Deus, sem a graça, sem o nosso Senhor Jesus Cristo. E é isso que torna esse pessoal tão perigoso, porque eles não têm senso moral. Não é um bandido comum, entendeu? Então, não trata-se aqui de acusá-los de corrupção, Campos. Ah, não, Lula roubou não sei quantos aí. O cara é genocida. O cara defende uma ideologia assassina, a ideologia que mais matou gente na história. Quem matou, que vírus, que epidemia matou mais gente do que o comunismo? Que catástrofe, que guerra... Que crise econômica, que crise de fome matou mais pessoas do que o comunismo. Eu vi o Robesbal falando, rapaz. Não, se todas aquelas mortes dos tivessem levado a pessoa para o comunismo, teria valido a pena? Teria. O sujeito tem a cara de pau de defender isso. Eric Robesbal, um grande historiador, aspas, que eu sempre achei um lixo aquele cara. Mas para a mídia mundial e para as academias, ele é um grande historiador, Robesbal. Então, o que são 200 milhões de pessoas mortas se no final nós vamos conseguir botar um paraíso na Terra? Então, é assim que a gente pensa. É fichinha, né? Destruir um país é fichinha perto deles, perto dessas mortes, né? Então, é isso aí. Eu acho que estamos aqui... Já estendeu, foi muito isso aqui. Mais de uma hora. Esse troço vai ficar grande demais, até louco. Estamos em uma hora aqui do podcast. Tinha muita coisa para falar ainda, é claro, né? Faz outro depois. O Campos tem muita coisa para dizer. A gente tem muita coisa para bater papo. Mas como a gente não vai abusar do tempo de vocês, já estamos com uma hora de podcast, nós vamos encerrar por aqui. Então é isso, pessoal. Não confiem em comunista. Cuidem-se, abram o olho, pesquisem, vejam a live do professor Olavo sobre o vírus chinês, entendam a estratégia revolucionária, entendeu? Vejam os programas do quadro Resenha Cultural, aí do professor Campos Júnior, que nos deu a graça da sua presença neste programa. Vejam lá no YouTube, então vai lá no YouTube, Carcará, Juventude Conservadora da UFMA, que você vai ver todos os programas, vai lá em playlists, né? Playlists, e você vai ver lá, Resenha Cultural. Todas as resenhas feitas pelo professor Campos Júnior vai estar lá. Então aproveitem essa quarentena forçada e estudem, né? Tá tudo gratuito no nosso blog também, todos os artigos,
Tem um bem legal sobre literatura que eu escrevi. Vão lá, é Para Que Serve a Literatura? Está lá no nosso blog, você vai ver como você deve ler e ver os clássicos da literatura. Quer entender sobre mentalidade revolucionária? Veja também os nossos podcasts. Desde o primeiro, a gente já falava sobre uma possível fraude no primeiro turno. Está lá, está registrado. Vai em nosso podcast. Estão todos aí gratuitamente na internet. Então é isso. Inscrevam-se no COFE, façam o curso do Padre Paulo Ricardo. Vão a na verdade, nem dá para pedir para ir à missa, né? Porque o pessoal está privado de ir à missa. Mas rezem o Santo Terço, se possível, todo dia. Peçam para que Nossa Senhora, que esmaga as heresias e as ideologias, possam guiar este país, guiar o presidente Bolsonaro. Peça também pelo perdão desses líderes comunistas, para que eles se arrependam de seus crimes e livrem-se aí de uma condenação eterna, né? Salvem a sua alma no último dia. Na verdade, é isso que importa, né? Tudo vai passar, o que importa é Deus, né? É a sua alma, é a eternidade. Então, busquem a Deus, rezem o terço, estudem, abram os olhos e inscrevam-se em nosso canal no YouTube. Por favor, vamos divulgar o nosso canal do YouTube, né? Não, Campos? Carcarás, Juventude Conservadora da UFMA. Tem muita coisa boa lá, tem uns vídeos que a gente faz, tem palestras que a gente já ministrou. O Grupo Carcarás é o único grupo conservador que todo ano faz um evento aqui na UFMA, lá na Toca dos Comunistas. Todo ano a gente já trouxe pessoas de altíssimo nível para palestrar para nós, como Olavo Nogueira, Ângelo Monteiro. E aí a gente tem feito esse trabalho árduo, mas todo ano, com a graça de Deus e a bênção da Virgem Maria, a gente faz esse evento todo ano. Então tem palestras no canal do Olavo, do Ângelo Monteiro, do Nogueminha. Também fiz uma palestra sobre Cheston, que está lá. Seu último vídeo foi sobre o Gustavo Corsão, né? O último livro que eu estou comentando é o do Gustavo Corsão, Lições de Abismo, que é um livro que todo brasileiro deveria ler, que, na minha opinião, são os dois maiores romances já escritos no Brasil. É ele e Memórias Póstumas de Brás Cubas. Cada um à sua maneira, obviamente. O pessoal diz que eu sou doido, mas eu gosto mais de... Eu acho Memórias Póstumas de Brás Cubas muito melhor do que Dom Casmurro. A minha opinião. Enfim, me toca muito mais. Então, eu analisei esse... Eu vou analisar agora o Memórias Póstumas e vou fazer um paralelo entre Memórias Póstumas e Lições de Abismo do Gustavo Corsão. Então tá aí. Não percam essa resenha e inscrevam-se no nosso canal no YouTube. Campos, se o pessoal quiser achar o senhor aí pelas redes... Instagram, camposjunior.50, .50 é uma metralhadora que mata bandido que nem papel. Da camposjunior.50, o Facebook eu não uso mais. E no Twitter é camposjunior mesmo. Arroba camposjunior, tudo minúsculo. Tudo minúsculo. E no YouTube é o canal Carcarás. Tá? Vão lá que nessas redes vocês conseguem me encontrar. Então é isso, pessoal. Salve Maria Santíssima, viva Cristo Rei, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, que abençoe cada vez mais essa terra de Santa Cruz. Não se esqueça de compartilhar esse link com seus amigos. Campos, mais uma vez, muitíssimo grato. Prazer, todo meu, até a próxima. E fui!